sobre as ondas do mar. Ele andou os seus rastros na areia. Ele deixou as suas palavras, seu exemplo de amor. E os irmãos feridos, cegos e oprimidos, ele curou. E os irmãos feridos, cegos e oprimidos, ele curou. Ele é o pão da vida, a luz da humanidade. É a fonte divina, é a mão que nos guia, dando força e coragem. Ele é o caminho, a verdade e a vida. É o pastor divino que conduz ao Pai as ovelhas perdidas. Ele é o pão da vida, a luz da humanidade. É a fonte divina, é a mão que nos guia, dando força e coragem. Ele é o caminho, a verdade e a vida. É o pastor divino que conduz ao Pai as ovelhas perdidas. Agradece a luz do sol que te aquece, se refresque na chuva que cai, se ilumine nas luzes das estrelas, tenha fé em Deus e vai. Se encontrar espinho na sua estrada, não tenha medo, irmão, cuida de tirar do seu caminho. Saiba que você não está sozinho e pede a Deus a direção. E encontrarás no fim da sua estrada um jardim repleto de flor. Verás que entre as flores e espinhos, Deus também plantou o amor. Agradece a luz do sol que te aquece, se refresque na chuva que cai, se ilumine nas luzes das estrelas, tenha fé em Deus e vai. Se encontrar espinho na sua estrada, não tenha medo, irmão, cuida de tirar o seu caminho. Saiba que você não está sozinho e pede a Deus a direção. Encontrarás no fim da sua estrada um jardim repleto de flor. Verás que entre as flores e espinhos, Deus também plantou o amor. Como uma flor no campo,
como a luz do sol. Ouço uma voz que canta uma doce canção no despertar do dia. Como é bonito ver um jardim em flor, tão lindas e perfumosas, todas coloridas, espalhando amor. Tão linda é a natureza, a lua iluminando a terra, e o azul do céu todo enfeitado por milhões de estrelas, que coisa tão bela. Deus, o Pai, o Criador, criou a terra, o céu e o mar, deu a mim o dom da vida, como gratidão eu me ponho a cantar. Como é bonito ver um jardim em flor, tão lindas e perfumosas, todas coloridas, espalhando amor. Tão linda é a natureza, a lua iluminando a terra, e o azul do céu todo enfeitado com milhões de estrelas, que coisa tão bela. Deus, o Pai, o Criador, criou o céu, a terra e o mar, deu a mim o dom da vida, como gratidão eu me ponho a cantar. Uma palavra de fé, esperança e amor faz bem ao coração. Um gesto de caridade, um aperto de mão, é o amor em ação. Elevam seus olhos aos céus e contempla as estrelas. Agradece a Deus pela vida e por tanta beleza. Faça o bem ao teu irmão. Se alguém morrer, dá o seu perdão. Jesus nos deixou o exemplo de amor e de caridade. Ele é o pão da vida, o caminho, a verdade. Vamos servir, caminhar com Jesus, aliviando o peso da cruz. E assim conseguiremos alcançar a luz. Irmãos, chegou a hora, não há tempo a perder. Jesus bate na porta e espera por você. Irmãos, chegou a hora, não há tempo a perder. Jesus bate na porta e espera por você. Thank you.
Marcelo. Ah. Vou começar. Começo com. Olá, bom dia. Vou ler aqui uma mensagem do livro Parábolas Eternas. O percurso. Um dia, Antônio estava cortando lenha à beira da estrada. Nisso, um homem veio caminhando na direção de Santa Fé e perguntou ao Antônio: o senhor poderá dizer quanto tempo levarei até chegar a Santa Fé? Antônio ouviu, erguendo a vista do seu trabalho, mas nada disse. Por isso, o homem, em voz mais alta, insistiu: quanto tempo levará para chegar até Santa Fé? Mas Antônio continuou em silêncio. Dessa vez, o homem gritou indignado: quanto tempo levará para chegar a Santa Fé? Como Antônio continuasse mudo, o homem chegou à conclusão de que ele era surdo, e assim se pôs a caminhar depressa no rumo da cidade. Antônio observou-o caminhar por uns instantes e, de repente, lhe gritou: uma hora! Por que não me disse isso antes? Desabafou o zangado viajante. Porque eu primeiro precisava conhecer a velocidade da sua marcha, respondeu Antônio. Para sabermos em quanto tempo chegaremos aos nossos objetivos, precisamos primeiro medir a velocidade de nossas ações. Pode. Muito bom dia a todos. Sejamos bem-vindos, então, a mais uma oportunidade de estudo e de aprendizagem aí do Evangelho. E nós vamos iniciar com a prece, rogando a Deus, a espiritualidade amiga, possa estar conosco mais essa manhã, nos intuindo, nos orientando, nos auxiliando na compreensão da mensagem de hoje. Rogando, possamos, a partir dela, compreender um pouco mais das lições do Cristo. E compreendendo, consigamos praticar estas lições no nosso dia a dia, no trato com nós mesmos, no trato com os nossos irmãos, especialmente com aqueles para os quais ainda temos dificuldades e situações a serem melhor resolvidas. Que assim consigamos exercer a paciência, perdão e a caridade, de modo a nos tornarmos a cada dia um pouco melhores, agora e sempre, e assim seja. Nós vamos hoje falar um pouco sobre a introdução ao Evangelho segundo o Espiritismo. E é importante que primeiro a gente dê o crédito, né? A ideia de tratar desse tema partiu de um podcast que eu acompanho, de um grupo espírita que chama EOS, é lá de Manaus. E aí eles vêm fazendo o estudo parte a parte do Evangelho segundo o Espiritismo. E aí, quando foi iniciado, né, esse estudo, na verdade ainda está nessa parte inicial dele, e foi dado um foco à parte da introdução. E aí eu fiquei pensando assim: a gente sempre estuda o Evangelho, né? Diariamente a gente estuda o Evangelho, e nas suas inúmeras passagens, mas a gente nem sempre dá atenção à introdução. A gente geralmente até faz essa parte também. Eu mesmo já fiz em outras casas, estudando sequencialmente o Evangelho, mas a gente acaba passando de forma mais rápida pela introdução, e é algo meio que natural, porque a gente sempre quer já ir no, na parte principal, vamos dizer assim, né? Quando um livro também, a gente acaba fazendo isso. Faz uma leitura da introdução, mas sem dedicar uma maior apreciação do assunto. E aí eu falei assim: olha, eu acho que é interessante mesmo que a gente pense um pouquinho mais sobre essa introdução. E aí eu propus à Cida, então, que a gente trouxesse esse tema, e a Cida concordou, então vamos falar um pouquinho sobre ele. Para os que estão acompanhando de forma online, eu consegui projetar
aqui os slides que vocês podem acompanhar. Para quem está aqui presencialmente, não tem como, mas dá para também fazer uma análise a partir do que eu vou falando aqui, né? Então, assim, a primeira coisa curiosa quando a gente vai falar desse tema é o seguinte: muitas pessoas que não são espíritas, e até alguns que são, mas que não são estudiosos, às vezes perguntam assim: por que que vocês têm um evangelho se vocês são cristãos? Né? E é uma pergunta interessante mesmo. Se nós somos cristãos, se nós seguimos, né, todas as lições deixadas pelo Cristo, por que que nós não utilizamos simplesmente a Bíblia, igual todas as demais religiões cristãs? Então, isso é uma pergunta que realmente merece um pouquinho de reflexão. Nós temos um evangelho diferente do que está na Bíblia? E a resposta é não. Nós não temos um evangelho diferente do que está na Bíblia. Nós apenas temos um evangelho que tem acréscimos, complementos, esclarecimentos para além daqueles que estão na Bíblia. Então, a nossa base é a mesma, não há nenhuma distinção, né? A nossa base é a mesma. Então, nós temos o Evangelho e seguimos o mesmo Evangelho que está lá na Bíblia, que é seguido pelas demais correntes cristãs, né? Católicos, protestantes e outras religiões que também seguem o cristianismo, né? Com algumas peculiaridades. Então, o nosso evangelho, segundo o Espiritismo, nada mais é que o evangelho como nós conhecemos, né? De Mateus, Lucas, sucessivamente. Pois bem, são os quatro clássicos evangelizadores, né? Só que o evangelho, segundo o Espiritismo, ele tem algumas coisas que vão além das simples traduções que nós temos da Bíblia, né? E é isso que a gente vai entender um pouquinho. Então, a primeira. Oi? Há relatos que há evangelhos que foram excluídos da Bíblia. E Sim. no nosso caso, nós tem esses evangelhos a mais, que seriam esses evangelhos que foram excluídos ou não? Ele é na íntegra, os mesmos da Bíblia comum. Ótimo. O que que acontece? Para a gente responder isso, a gente vai voltar um pouquinho antes. Porque o que que acontece? Nós temos. Dentro da Bíblia, nós temos o Velho Testamento e o Novo Testamento, né? E aí a gente tem, às vezes, o que ter o cuidado de entender que eles foram escritos em momentos muito distintos um do outro, né? Então, não há exatamente uma certeza, mas o que se acredita é que há em torno de 1.000 anos entre um e outro. Esse é o primeiro dado importante. Por isso que quando a gente lê o Velho Testamento e lê o Novo Testamento, a gente consegue perceber uma forma muito distinta, não é isso? O Velho Testamento, ele traz ali elementos muito mais arcaicos, muito mais antigos, uma forma daquele Deus como se fosse um Deus impositor, não é isso? Ali Moisés traz para a gente essa imagem, né? Daquele Deus que é Deus guerreiro, como algumas religiões até gostam de colocar Senhor dos Exércitos, né? E o Novo Testamento? O Novo Testamento é uma leitura muito mais amorosa, muito mais delicada, muito mais cuidadosa, muito mais zelosa, né? E isso se justifica exatamente porque ele foi escrito, no caso dos Evangelhos, porque nós temos vários outros livros, né? Mas no caso dos Evangelhos, eles foram escritos por pessoas que narraram a vida do Cristo aqui na Terra, né? Inclusive, os quatro evangelizadores principais, vamos dizer assim, e aí chegando exatamente na sua resposta, né, eles trazem para nós uma imagem que eles tiveram da passagem de Jesus. Então, não é exatamente igual um e outro, né? E a Bíblia, ela tem nos seus vários livros, né, uma característica de ter estes quatro evangelhos
como a referência, né? O Evangelho segundo o Espiritismo, por partir da Bíblia, segue também essa mesma diretriz. Então, nós também temos, essencialmente, apenas esses quatro evangelhos dentro do Evangelho segundo o Espiritismo. Os outros livros que não foram contemplados na Bíblia, né, eles também não estão contemplados expressamente, literalmente, aqui no Evangelho segundo o Espiritismo. Tá? Então, exatamente pelo fato de nós termos como a referência histórica a Bíblia Sagrada. Lembrando que a Bíblia, né, o que é o sentido da palavra Bíblia? Né, significa o quê? Uma soma de livros. Né? Então, a Bíblia ela contém ali os quatro evangelizadores, mas também contém uma série de outros livros, né, que a gente tem ali dentro da Bíblia. E muitos outros que são ditos que não foram trazidos lá na época quando foi construída, proposta, idealizada a obra Bíblia, muitos outros escritos, evangelhos, no sentido de representarem a passagem do Cristo, que não teriam sido colocados na Bíblia. Tá? Então, esses, muitos chamam de apócrifos, né, porque não tem exatamente a identificação de quem os escreveu, outros até dizem que há identificação, mas que não houve a intenção lá atrás de quem organizou essa obra que é a Bíblia Sagrada, de incluí-los entre essas obras. Tá? Pois não. A Bíblia foi feita basicamente lidando com uma política. Essa política cristã, desde a época do imperador Constantino, ele tem um concílio de Nicéia, em 335, né, junto a todos os romanos milionários, e aí eles deixaram só, dos 500 livros a princípio, deixaram só 66, porque, na verdade, o livro foi uma questão política. Exato. Eles queriam, estavam cansados de matar os cristãos, não havia como reter, né, essa cultura cristã. Então, eles organizaram um livro político, e que os outros livros, né, livro de Ruth, de Enoque, Jubileu, mais livros, foram retirados, porque esses livros tinham, digamos assim, uma doutrina que o governador, o imperador, não queria. Então, foi uma coisa bem suave. Mas, na verdade, são 500 livros. Exatamente. Então, o que, que a gente tem? A gente percebe, e aí é importante a gente entender isso, né? Porque quando da organização da Bíblia, o que houve ali, por parte dos organizadores, foram influências políticas de poder que tinham como referência, né, a necessidade de trazer a religião ou de conectar a religião com os órgãos de poder da época. Né? E ali é uma escolha, e aí escolha no sentido mais simples, porque, na verdade, há várias camadas que a gente poderia dizer ali, né? Mas vamos dizer assim, uma seleção daqueles que mais interessavam, segundo a visão da época, como expressão de poder, como manutenção do poder, né? Então, poder e paz. Sim, claro, porque o que acontece? Nós também tínhamos, naquela época, correntes religiosas distintas, né? Inclusive, tendo como referência outros que não Cristo, né? Então, precisava haver ali uma junção de essas duas ou essas várias correntes, né? E os romanos, eles aderem ao cristianismo com esse propósito, né? De inserir um modelo de paz social e de manutenção de um reino, né? Que é a tendência. Exatamente. Então, o que acontece? O Evangelho segundo o Espiritismo, ele é um recorte de alguns poucos livros da Bíblia, né? Livros esses dos evangelizadores, né? Que são aqueles, como eu disse, eles narraram a passagem de Cristo aqui pela Terra. E aí,
Na introdução, nós já temos um dado muito interessante para a gente. Por quê? O que vai ser apresentado para a gente é o seguinte, que os evangelhos, né, os quatro evangelhos principais, que são aqueles que são trazidos aqui para a nossa, para a obra do Evangelho segundo o Espiritismo, que foi a terceira obra de Kardec, né? Nós tivemos antes outras obras que antecederam ele, o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, e aí vem o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, ele vai falar para a gente o seguinte, ó, essencialmente, é possível dividir as passagens evangélicas em cinco momentos, ou cinco partes. Nós podemos dividir, agrupar todas as passagens do Evangelho em cinco partes, organizá-las em cinco partes. A primeira delas são os atos comuns da vida de Cristo. Então, o seu nascimento, o seu crescimento, né? As suas primeiras intervenções ali nos espaços públicos que tinham ali na sua região, né? Os seus deslocamentos. Então, essas passagens do Evangelho que retratam a vida do Cristo, focando nesse momento na figura do Cristo, não necessariamente nas suas mensagens, ok? Então, aquelas várias passagens que a gente consegue identificar, desde o seu nascimento até quando da sua crucificação. Outro ponto que é importante que a gente identifica dos evangelhos são os milagres. Né? Nós temos vários milagres narrados ali. E, claro, cada qual com a sua simbologia, com a sua importância e com a sua mensagem. Então, nós temos os milagres que Cristo produziu durante a sua passagem aqui na Terra. Outra coisa importante são as suas predições. Né? Cristo, ele fez várias predições, ele disse o que aconteceria. Né? Quando ele fala, ó, chegará um momento em que não ficará pedra sobre pedra. Né? Ele estava falando algo que ia acontecer ainda no futuro. Nós temos várias passagens do Cristo onde ele diz, né? quando ele diz sobre... Na conversa que ele tem com os seus discípulos, ele diz a eles, ó, haverá aqueles que me negarão, né? Então, tudo isso são situações que ainda iriam acontecer, são as predições. Outra coisa que também é importante são as palavras que serviram para estabelecer os dogmas da igreja. Né? Nós, os espíritas, né, não somos tão... ligados a esses dogmas, tanto quanto outras religiões cristãs são, como a Igreja Católica e os protestantes. Né? Mas os dogmas são muito importantes. Né? Eles são as bases da nossa religiosidade. E, por último, o ensinamento moral. O ensinamento moral são as lições que o Cristo deixou para nós. Né? Então, dizendo o seguinte, olha, como nós conseguimos evoluir moralmente? A partir de vários ensinamentos. Amar ao próximo, praticar a caridade, perdoar. Esses são ensinamentos morais, né? Que estão voltados ao nosso desenvolvimento. E aí, o que que acontece? Os quatro primeiras partes, assim classificadas, ou assim agrupadas do Evangelho, elas não são unanimidade entre as religiões cristãs. Né? Então, por exemplo, há questionamentos, há vários questionamentos, se de fato aquelas representações da vida de Cristo foram exatamente como estão nos quatro evangelhos. É. Né? E aí, como o nosso colega aqui já trouxe, exatamente por quê? Porque há vários outros livros que não foram contemplados dentro da Bíblia. Por razões políticas, por razões de poder, por razões de pacificação também. Né? Então, há várias controvérsias sobre
a vida de Cristo, se ela exatamente aconteceu tal qual está ali descrita. Né? A mesma coisa quanto aos milagres. Há questionamentos se, de fato, aquilo que nós apontamos como milagre foi exatamente um milagre, ou se não foi, né? Se haveria, e certamente houve vários outros que não estão ali retratados, né? E por que isso? Porque na medida que nós vamos estudando, aprendendo e conhecendo, recebendo informações que até então nós não tínhamos, nós conseguimos ter outras percepções sobre aquele fato ocorrido. Vou pegar só um exemplo para a gente poder entender. Lázaro, né? Sempre se tem a ideia de que Lázaro ressuscitou, né? Hoje nós temos outras reflexões possíveis, se seria exatamente, se o que teria havido ali foi exatamente uma ressuscitação, ou se Lázaro não teria havido necessariamente falecido e ressuscitado no próprio corpo. Então, hoje há muitas discussões, reflexões sobre isso, né? Assim também nós podemos ter sobre vários outros milagres. Então, os milagres também são objeto de discussão, né? As predições também, né? As predições também são objeto de questionamentos, né? Jesus estava dizendo exatamente o que iria acontecer ou haveria percepções dele a partir daquelas situações que já estavam acontecendo e só não tinham chegado, digamos assim, ao seu ponto final? Então, eu acredito que as questões físicas, principalmente, elas são colocadas em uma questão muito diferenciada. Por exemplo, a modificação dos peixes, que fisicamente tem que ter uma... Exato. Que era uma manipulação, que não foi nada místico. Foi, na Bíblia, ele é mistificado. E a gente vai encontrando questões científicas que comprovam. Exato. Hoje em dia, por exemplo, a modificação dos peixes, às vezes a gente não entende ainda, né, de acordo com a nossa... evolução ainda da ciência, como que aquilo foi materializar, mas foi uma materialização, foi uma varinha mágica. A questão é do Cristo ressurgir, o corpo some, mas aquele corpo morto, ele não ressuscitou, a matéria dele. Aí todos viram ele, o corpo sumiu. Essa parte ainda fica, né, que o católico, a Bíblia fala, que aquele, o Espírito voltou para dentro daquele corpo morto, que já estava morto há dias, né, de Jesus, e que aquele corpo levantou e saiu. E que depois aquele corpo subiu. E a gente sabe que aquela matéria física não tem condições de descer daqui. Então, as questões físicas da Bíblia são a questão de Lázaro, também uma questão que mistura o espiritual ao físico. Então, essa questão é as que mais diferenciam, porque não sabia, eles colocam como místico, né? Essa questão. E havia uma razão de ser, né? Hoje, com toda a tecnologia, com todas as informações, nós temos dificuldades ainda de fazer exatamente essas distinções, né? E essas, vamos dizer assim, essas definições. Imagina a época, né? Então, era necessário que fosse com essa linguagem mística, né? A gente não vai conseguir entender como foi feito aquele processo fisicamente, a parte científica. E talvez futuramente a gente consiga. Exatamente. Né? Então, assim, nós temos que entender que há uma razão para tudo, né? Então, essas questões, elas eram colocadas dessa forma porque era a forma que melhor seria entendida à época. Hoje nós temos outros esclarecimentos, outras explicações, né? E muitos ainda hoje não se abrem para essa visão, né? Ainda preferem ou precisam ficar com aquela ideia mística. Né? E isso, não há nenhum problema necessariamente nisso. Isso é um processo de evolução que nós mesmos passamos, todos nós passamos. Então, a necessidade de haver ainda uma mistificação ou de se aceitar uma mistificação é compatível com o processo evolutivo de cada um. Uma das questões interessantes, né, que a gente tem nas leituras escritas, que não há na Bíblia, é a questão que Jesus fez várias curas. Porém, ele passa aos seus discípulos que eles também conseguem fazer. E após o desencarne de Jesus, eles também o fazem por muitas e muitas vezes, né? Claro. E isso não é colocado. Porque só Jesus fez, Jesus morreu, acabou. Porque as obras escolhidas só representavam a passagem de Cristo, né? E os discípulos aprenderam com ele a fazer as curas, que eles faziam depois. E ele disse isso, né? Que eles fariam a partir de então, né? Então, dada essa situação,
de que há esse, havia, né? Havia e há, porque vamos contextualizar, né? Nós estamos falando também de uma obra que já é centenária também, né? Então, o Evangelho segundo o Espiritismo também não é uma obra realizada agora, né? Ele já tem muitos e muitos anos. Então, o que se evidenciou à época, né? Que, dada a dificuldade que ainda existia quanto ao entendimento dessas outras passagens do Evangelho, então, a espiritualidade orienta, olha, o Evangelho segundo o Espiritismo vai focar apenas no ensinamento moral. Então, por isso que todas as passagens que nós temos no Evangelho segundo o Espiritismo tratam apenas do ensinamento moral. Cada qual com o seu foco, cada qual com o seu objetivo, mas todas apenas no ensinamento moral. Vocês podem observar, não vai ter nenhum trecho ali que, do Evangelho segundo o Espiritismo que vai falar das passagens da vida do Cristo, das predileções, né, dos milagres. Por quê? Porque se entendia que ainda havia, e ainda há até hoje, divergências sobre isso. E a obra não queria instaurar uma divergência, não queria trazer ou manter uma divergência. Pelo contrário, ela queria ser uma obra universal. E aí, outro dado importante. Obra universal no sentido de substituir a Bíblia? Não, absolutamente não. Né? Universal no sentido de ser acessível e poder ser analisada por todos. Poder ser analisada por todos. Na visão... Ok, na visão espírita. Mas mesmo se nós pegarmos o Evangelho segundo... Interessante observar isso. Se a gente pega o Evangelho segundo o Espiritismo, e conversarmos com alguém que não seja da doutrina espírita, ele não vai ter oposição ao que está ali escrito. Diferentemente se nós pegarmos, por exemplo, o Livro dos Espíritos ou o Livro dos Médiuns. Por quê? Porque o Livro dos Espíritos e o Livro dos Médiuns, ele traz algumas outras características que não são consensuais em relação às outras religiões. Né? Mas o Evangelho segundo o Espiritismo, não. Ele traz ensinamentos, porque, gente, quando ele fala lá da caridade, né, de praticar o bem, não há como ter divergência entre as religiões. Ninguém vai se opor a esse princípio, a esse valor, a esse ensinamento moral. Né? Mesmo, e a gente vai falar daqui a pouquinho, que haja os acréscimos, os detalhamentos que o Evangelho segundo o Espiritismo traz, ainda assim, eles estão baseados em uma mesma matriz. Então, vocês podem fazer a leitura, é até interessante que façam isso, vocês vão ver, ele não traz elementos que possam gerar o quê? Conflito com outras religiões. Porque os detalhamentos ali são apenas a partir desta premissa, né? Ao contrário das outras obras, que essas sim podem gerar divergências, pois não. Kardec sentiu, como a Bíblia tem muitas passagens e muitos laços perigosos, ele levou um comportamento humano entre os irmãos sem que isso pudesse causar nenhuma crítica, como há. Então, Kardec também foi muito sábio e político para evitar já que o Espiritismo é uma coisa muito combatida entre as outras religiões. Ele também foi muito inteligente em não apenas focar no comportamento moral entre os irmãos, porque não tem como você discutir nem achar que, digamos assim, é ruim, né, o comportamento humano. Então, ele colocou de uma forma em que não tem como discutir bondade, caridade, perdão. Exatamente. Ele foi muito... Foi muito sábio, né, nesse sentido. Né? Com o passar do tempo, esse combate ia ser muito acirrado. Então, ele pensou,
Se eu colocar dessa forma, eu vou ter um poder de entrada maior sem exatamente. E é interessante que dentro disso, depois ele vem e fala, né, que não obstante não tenha sido a primeira obra kardeciana, ela é a mais importante. Olha que interessante, né? Ela é a mais importante. É a mais conhecida, sim. Fora do meio espírita, né? Todo mundo conhece. Embora o livro dos espíritos é o que mais, assim, chama chance, atenção, né? Mas o mais difundido, o que mais você vê nas mãos, né, assim, de qualquer pessoa é o Evangelho. Todo mundo pega nele, fala dele com tranquilidade. O livro dos espíritos com curiosidade. É. E esse é um ponto que chama atenção para a gente, entender que muito mais importante que as manifestações espíritas, as reuniões mediúnicas, o que mais nós, espíritas, devemos nos dedicar, e não só nós, espíritas, mas todos, é o ensinamento moral, é o nosso desenvolvimento moral, né? É o nosso melhoramento moral. Então, esse, quando ele diz que esse é o principal deles, ele está dizendo para a gente, olha, as manifestações mediúnicas são importantíssimas, porque elas nos permitem ter essa relação, essa conexão, né, esse intercâmbio com o mundo espiritual, tanto no sentido de aprender, quanto de auxiliar aqueles espíritos que estão desalinhados, mas o mais importante, a nossa principal tarefa, é o nosso melhoramento moral, o nosso desenvolvimento moral, né, nos tornarmos melhores moralmente. Então, essa é uma informação importante também para a gente. Porque, na verdade, a evolução moral, ela é a base para uma comunicação espiritual. Quando eu quero falar eficaz ou eficiente, não é para que a comunicação se dê, é para que ela se dê com... Vamos dizer assim, com qualidade, isso, né? Vamos usar esse adjetivo. Né? Com qualidade mesmo. Porque senão você vai ter uma comunicação que às vezes pode causar um problemão. Né? Isso que eu quero dizer. Sim. Agora, se você tem moralidade para ter uma comunicação eficaz e o resultado dela ser produtivo, aí sim você vai ajudar pessoas, você vai ajudar o espírito, você vai ajudar os encarnados, você vai ajudar o espírito desencarnado. Do contrário, não, você pode ter problemas, né? É isso que eu quero dizer. E esse intercâmbio é importante que a gente tenha em mente que ele acontece a todo momento, né? Então, assim, nós estarmos moralmente elevados é importantíssimo. Não é enquanto a gente está aqui na casa espírita, não, nem todos os momentos, porque nós somos intuídos, né? E somos influenciados, e mais, e nós influenciamos, muito mais que a gente possa imaginar, né? A todo momento. Então, a condição moral, né? Se nós temos uma condição moral elevada, ela nos deixa, digamos assim, tranquilos sobre qual é o tipo dessas comunicações, qual é o tipo dessas relações que nós estamos continuamente realizando com espíritos encarnados e desencarnados, né? Pois bem, se nós sabemos, então, que a origem do Evangelho segundo o Espiritismo não difere, né, em nada daqueles textos que estão colocados lá na Bíblia, apenas houve o foco, o direcionamento para o ensinamento moral, por que então que existe o Evangelho segundo o Espiritismo? Né? Ora, o Evangelho segundo o Espiritismo existe porque nós ainda precisamos estar continuamente revivendo aquelas passagens que estão lá, no sentido de aprendermos com a moral do Cristo e, com isso, elevarmos. E mesmo nos dias de hoje, estas passagens muitas vezes não são de difícil entendimento, né? Então, quando ele fala assim, por exemplo, amar os nossos inimigos. É um exemplo bem simplesinho para a gente poder pensar, né?
É difícil, não é? Assim, num primeiro momento a gente fala assim, não, claro que a gente tem que amar, nós temos que amar a todos, mas é difícil quando aquela pessoa que está ali, né, te cutucando, pisando ali no seu pé e eu ter que amar a ela, né? É difícil ainda da gente muitas vezes entender. Então, o que que acontece? O Evangelho, segundo o Espiritismo, ele veio com esse objetivo de jogar luz naquilo que é o mais importante, que é o ensinamento moral, e dentro do possível, valendo das várias e várias comunicações espirituais, trazer para a gente detalhamentos, explicações, tornar mais acessível aquelas mensagens que, como dito anteriormente, estavam muito carregadas de misticidade, né? Então, ele vem trazer, né, essas mensagens para um contexto que seja mais próximo da nossa realidade, né, mais esclarecedor. Isso, gente, com o objetivo não de mudar aquilo que está lá, mas de esclarecer, de tornar mais fácil a sua compreensão. Até porque é importante nós lembrarmos que o próprio texto da Bíblia, né, gente, ele passou por várias traduções e muitos aspectos acabam podendo se perder dentro dessas traduções. Outra coisa importante também, o sentido das palavras. O sentido das palavras é algo importante, né? Então, quando Cristo manifestou determinadas expressões, elas tinham um sentido totalmente coerente com a época. Mas não necessariamente tem com a nossa leitura dela hoje, né? Então, nós temos expressões regionais. Vamos pegar só aqui no Brasil, né? Nós temos expressões regionais que fazem todo sentido para nós aqui em Minas, mas que não faz nenhum sentido para quem está lá em São Paulo, né? Vou pegar um exemplo bem fácil. Trem, né? A gente fala assim, ah, eu vou pegar um trem. Né? O paulista fala pegar um trem para ele, é realmente pegar um meio de locomoção, que é o trem, que inclusive é diferente do metrô, né? E nós chamamos isso tudo da mesma coisa aqui, né? Até porque não temos essas variações como temos lá de meios de transporte, e a gente chama de trem qualquer coisa também, né? Um lápis, uma... Então, assim, imagina essa mesma expressão na Bíblia e a gente tentando entender ela, porque a época também tinham expressões populares, né? Então, outro objetivo dos esclarecimentos... Sem contar as várias mudanças de idioma, né? Traduções e às vezes palavras que não existiam, mas quando foram fazer de novo, uma outra, passou para outra língua, e às vezes não existe uma palavra que equivale parecido com aquela, né? Porque às vezes não existia os objetos, às vezes não existiam. Algumas coisas mudaram muito, nem existiam mais aqueles atos ou coisas. Então, assim, às vezes não existia na língua portuguesa um objeto, uma situação para denominar uma coisa que existe em outra cultura, outro tempo, enfim. Perfeito. Outra língua. Exato. Né? Pois é. Pelos estudos rabínicos, existem 2.172 transformações. Vai, do aramaico para o grego, do aramaico para o hebraico, do hebraico para o grego, do grego para o latim, do itálico, latínico, de latim, itálico, latim de Roma. E depois para o português. Então, as transliterações de nomes, de datas, de acontecimentos, tudo isso houve uma transformação gigantesca. A Bíblia, que eles chamam de Vulgata. Vulgata na língua latim. No latim é comum. Os romanos tinham a Bíblia grega. É como antigamente, se você aqui no Brasil falasse inglês, você tinha um outro nível de cultura, né? Então lá, os romanos, né,
tinham a Bíblia grega, era mais próxima do aramaico. Então, houve uma mudança de contexto. Até o próprio nome do Messias, que hoje se chama Jesus, não é Jesus. Não existe J na língua hebraica, sim, nem na grega, e nem no latim. A letra J foi criada em 1530. Então, todas essas mudanças, como, por exemplo, o nome de Deus. Deus não é um nome, é um título. O nome dele em hebraico é outro. Então, tudo isso foi retirado da Bíblia. E essas mudanças todas criaram muita polêmica. Tanto que a Bíblia menos corruptível em matéria de mudança são as Bíblias mais antigas. Por exemplo, a King James, 1611. A Bíblia King James, 1611, que tem uma menos mudança. Se você pega uma passagem bíblica, uma vírgula, uma palavra, pode designar significado ou não daquilo. E mesmo que não houvesse a intenção de mudanças, a simples tradução ela gera uma perda de interpretação, né? O que eu vejo, assim, na minha opinião, a respeito de Bíblia, é que a Bíblia em si, às vezes o mesmo texto, as religiões, vamos dizer assim, cristãs, elas mudam na interpretação. Sim. E aí é colocado ali de acordo com uma visão que já é daquela específica daquele dogma, daquela religião. Então, assim, as manifestações, as visões da política, as visões, por exemplo, uma parábola, ela é interpretada de uma forma por uma determinada religião, por outra de outra. E aquilo ali vai passando como se fosse, dentro daquela religião, aquela parábola não pode ser interpretada de uma outra visão. Então, as visões, já com a mentalidade daquela religião, é que muda, faz a grande diferença das religiões. Isso é assim porque a interpretação é do homem, né? Nós interpretamos e transmitimos. O que eu estou fazendo aqui é isso também, né? Em alguma medida é isso. Eu fiz um estudo, eu interpretei e estou transmitindo. Não necessariamente a capacidade e a forma de compreensão de cada um de vocês será a mesma, mas ela acaba induzindo, orientando, né? Dando um direcionamento que pode ser exatamente igual a outro e pode ser bem diferente, né? Às vezes a diferença de algumas religiões é que às vezes a Bíblia ela é explicada, né? Ali no Evangelho, ali, no momento da religião, ali dentro do culto, e aquilo ali é oposto à pessoa. É assim que aconteceu com assim. E a gente, aqui, a gente faz uma reflexão. Você traz uma ideia, e aí eu acrescento a minha e reflito dentro daquilo que eu tenho uma opinião, sempre tem uma diferenciação. Sim, em claro. Outras, às vezes, aquilo já é meio que determinado dentro daquela visão do chefe da hierarquia da família. Mas depende do livro espiritual, não depende de quem compreende. Da forma mas ela o que ela está querendo dizer é que isso, é que acaba que muitas religiões, o líder espiritual, ele tem uma influência, né? Ele tem um direcionamento. Oh, o fulano falou que pode é. Então você tem direcionamento. E né? Elas já são. E ela já é passada para ele daquela forma, ele passa para os discípulos daquela forma, e já vem dentro daquela doutrina, ela muito fechada, entendendo uma forma de ver as interpretações da Bíblia. Sim. Por exemplo, a gente fala, por exemplo, Testemunho de Jeová, ele tem uma interpretação bem específica da Bíblia, e bem. Às vezes, por exemplo, mais voltado para o Antigo Testamento. Não pode falar assim. De uma situação histórica que ainda não existe mais. Então, ela é voltada para dogmas muito rígidos, igual você falou de Moisés. Mais voltada para aquilo ali. Aquele fé em pouco. Já não é aberta. Sim. Então, sente muita dificuldade com as pessoas, sente muita diferenciação entre essa religião. Outro dia, eu tenho uma amiga, ela fala muito sobre... Eu pergunto, mas essa visão, nessa situação, como que é visto isso? Não é assim. Aí a gente vê essa diferença, porque está focado lá no Antigo Testamento. Nem no ensinamento de Jesus Sim. em si, e mais naquela coisa mais arcaica. Antecede ainda mais, né? É. Pois é. Aí eu trouxe aqui três exemplos, só para a gente poder ver como que isso está dentro do Evangelho segundo o Espiritismo, né? Então eu peguei três passagens aqui, que são três capítulos, né? Que a gente coloca assim dentro do Evangelho segundo o Espiritismo. Bem-aventurados os pobres de espírito, pois deles é o reino dos céus. Mateus, capítulo 5, versículo 3. É até interessante
que o Evangelho segundo o Espiritismo não só traz literalmente a passagem bíblica, como cita o capítulo e o versículo, para deixar bem claro que é uma passagem literal, né? Que, claro, de acordo com aquela obra que foi utilizada, porque, como a gente viu, há traduções e diferenciações, né? Então, a ideia é deixar bem claro de onde que foi extraído, até para uma consulta, se necessário. Eu quero ver um pouco além do que foi retirado dali, né? Mesma coisa, amar ao próximo como a si mesmo. E aí, o que é interessante? No Evangelho segundo o Espiritismo, há uma definição a partir desses títulos, né, como amar ao próximo como a si mesmo. São agrupadas as passagens que tratam que têm o mesmo contexto, do mesmo assunto, pelos vários evangelizadores, né? Aqueles, de novo, que estão lá na Bíblia, né? Então, Mateus, por exemplo, 22, 34 a 40, Lucas 6 a 31. Por quê? Porque ambos trataram deste assunto, desta matriz, né? Ali nas suas passagens, amar ao próximo como a si mesmo. Outro ponto, fora da caridade não há salvação, né? Mateus, capítulo 25, 31 a 46, Lucas 10, 25 a 37. Então, há uma junção de partes do Evangelho, né, que tratam daquele mesmo assunto, e, uma vez feito isso, e aí eu vou passar aqui um ponto aqui, só passar isso, para a gente poder entender o que acontece no ato seguinte, para quem está acompanhando a distância, né? A obra, então, Evangelho segundo o Espiritismo, ela agrupa temáticas de ensinamento moral, que são consideradas ali as mais significativas dentro das várias passagens do Evangelho, como a gente viu, traz esses trechos literais, inclusive informando o capítulo e o versículo da onde foram extraídos, né? Mantendo essas numerações para consulta. Só que o que ela faz também? Ela traz as explicações e as instruções ditadas pelos Espíritos de Luz por meio dos médiuns, né? Que são ali as instruções e os ensinamentos que seguem na obra do Evangelho segundo o Espiritismo, logo em seguida às transcrições literais dos trechos do Evangelho. Né? E ali a gente tem o quê? Exatamente o que nós conversamos, né? Que é, vamos dizer assim, informações contextualizadas para a atualidade sobre aquelas passagens, esclarecendo alguns ditados populares da época, né, trazendo para o nosso contexto atual, dando alguns esclarecimentos adicionais, aprofundando as reflexões sobre aquela passagem, né? E temos, inclusive, também, né, instruções dos Espíritos acerca daquelas passagens. E aí é um dado interessante que eu não sei se vocês já chegaram a observar. Ao final dessas instruções, há a informação do Espírito que ditou essa instrução, a cidade e o ano. Vocês já observaram? Só que essas instruções, elas se deram a partir de comunicações, como nós conhecemos, né? E não há informação dos médiuns que receberam essas comunicações. Hoje, o que a gente tem hoje, né? Vocês já observaram todos os livros espíritas que a gente pega? Tem lá, né? Obra de tal pessoa pelo espírito de tal. Ou seja, tem informação do médium, aquele que recebeu aquela manifestação, aquela comunicação, transcreveu ela sob a forma de uma obra, né? E o espírito que ditou aquela obra. O Evangelho segundo o Espiritismo não tem informação dos médiuns. Tem dos espíritos, mas não tem informação dos médiuns. Né? E aí, o que a gente observa desse contexto? Né? Alguns dados interessantes. O primeiro, são vários espíritos. Vários espíritos. De vários locais diferentes. E aí vocês podiam dizer assim, mas é bem verdade que quase todos são da Europa. Mas sim,
quase todos são da Europa, porque vocês imaginam lá naquela época a dificuldade de você transmitir comunicações físicas, agora que eu estou falando, né? Então, mandar uma carta, né, por alguém aqui, por exemplo, da América do Sul, lá para Paris, onde a obra estava sendo organizada, né? Então, há uma maioria de manifestações e de espíritos, de manifestações que ocorreram em cidades que estavam mais próximas de Paris, né? Mas as manifestações, gente, elas ocorriam em todo o mundo, como ocorrem hoje, né? Porém, dadas as dificuldades ali, e aí eu estou falando físicas, não estou falando mais espirituais, de que essas informações saíssem de um lugar como o Brasil e chegassem, por exemplo, a Paris, essas manifestações, elas são prevalentemente ali daquelas regiões do entorno. Mas essas manifestações ocorrem em todo o mundo. Então, as instruções dos espíritos, elas não foram ditadas por um espírito, por dois, milhares de espíritos. E houve uma necessidade de Kardec e da equipe, porque Kardec não fez sozinho, obviamente, né? Da equipe de encarnados, de selecionar aquelas manifestações que melhor representassem o objetivo ali daquela instrução, daquele esclarecimento. Até para não ficar uma obra muito extensa e muito repetitiva, né? Mas essa, o Evangelho Segundo o Espiritismo não é uma obra de um espírito, né? São vários espíritos manifestando. E aí Kardec, ele e toda a equipe tiveram cuidado, porque isso também é muito importante, né, gente? Tal como hoje, você corria o risco de ter manifestações que fossem de espíritos inferiores. Hoje nós temos e à época também havia. Então, teve que haver uma disciplina, um cuidado, um zelo muito grande de Kardec para que não deixasse, né? E claro, também de todo um apoio espiritual, para que os textos selecionados, de fato, fossem aqueles que melhor representassem o propósito da obra, né? Então a gente tem no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Os trechos literais, os esclarecimentos e as instruções vindos de vários espíritos de vários locais, todos eles por intermédio dos médiuns, que estavam encarnados, mas não se colocou o nome dos médiuns, muito a pedido dos próprios médiuns. E também para que não houvesse o quê? Um destaque para pessoas que, na verdade, exerceram atividade de intermediação, mas que não eram, digamos assim, aquelas pessoas da onde proveio a instrução, né? A instrução, a origem dela, o autor dela, né? São os espíritos que a manifestaram por intermédio dos médiuns encarnados, né? Então, à época não havia essa cultura, não havia esse desejo e havia essa preocupação de não elevar a figura do médium em detrimento do espírito que estava passando a mensagem, que era realmente, vamos dizer assim, o autor intelectual daquela mensagem. Quantos médios, quantos espíritos foram praticamente anônimos, né? Não foi Os colocado. espíritos, até a menção deles, mas muitos, inclusive, com nomes que não representavam exatamente, né, A como a gente personalidade deles, conhece. quando É, eles tinham exato. ficado Isso. Pois não. Tá. Eu fiz questão de fechar esse ponto exatamente para dar a palavra em seguida, porque esse era o complemento que eu queria trazer. Mas, pois não. Dois pontos que ele levantou. Um você respondeu, que é não elevar acima do próprio espírito o nome do encarnado. Da mesma forma que hoje, em algumas doutrinas espíritas, o espírito não fala o nome do encarnado, para evitar que o próprio médium se sinta Importantíssimo. vangloriado porque recebeu o espírito que estava Daquele sobre o espírito, nome. né? Outro ponto, aí você já tinha entrado no assunto, respondendo. Outro ponto, diz para mim a primeira passagem que você
Acho que foi Marcos ou Lucas, você falou aí sobre os pobres do espírito. Ah, tá. É, deixa eu voltar aqui, só um minutinho. Bem-aventurados os pobres de espírito, pois deles é o reino dos céus? Não seria mais lógico se fossem os ricos do espírito? Pois é, essa discussão é interessantíssima, né? É, os pobres têm negativos, estão aí. Então, quando você fala em céu, você fala de alguém que já está no nível de elevação moral alto. Então, talvez alguém tenha um trocado de rico para pobre. É, aí é interessante, a gente pode até... Infelizmente, a gente não pode, o tempo não nos permite, mas é interessante comentar isso, porque até esse sentido pobre e rico não é exatamente o que nós temos, né, da época. Então, daí a importância, e foi ótimo esse exemplo, porque a gente... É o desligamento de tudo aqui na Terra. Mas isso é interessante, porque isso vai trazer exatamente o objetivo. Exatamente para que essas palavras, porque isso aqui é a passagem literal, né? Que foi tirada da Bíblia. Se nós pegarmos esse capítulo do Evangelho segundo o Espírito, ele vai explicar exatamente isso para a gente, né? Ele vai falar, ó, tá vendo? Esse sentido aqui dessa palavra não é esse pobre de aspectos materiais e nem também de aspectos espirituais, né? Sim, eu entendi. Entendi, exatamente. Seria um aprendiz. Não, talvez mais, como o tempo nosso não permite, talvez a forma mais simples de trazer é o que o Ademir falou, né? É esse desprendimento de coisas que estão muito associadas ao orgulho, ao egoísmo, né? E a ligação à elevação moral. Então, assim, infelizmente o tempo não permite a gente... Você falava da pobreza, da falta de moral, dinheiro, né? Sim, pois dinheiro. Não é essa, não é essa, não é essa conotação, só que nós fazemos essa conexão direta. Sim, a palavra pobre, ela não quer dizer essa pobreza que a gente imagina. É, não está claro, mas diretamente, para o pobre a gente imagina um pobre, um miserável, uma pessoa que tem pouco. Recebi uma mensagem, Santo Agostinho, recebeu uma mensagem de quem está. Então, gente, isso foi ótimo, essa última provocação para a gente fechar o estudo, porque isso mostrou, essa dúvida que a gente teve aqui, essa dificuldade que nós tivemos, exemplifica exatamente o propósito do Evangelho segundo o Espiritismo. É aprofundar, né, aquelas passagens bíblicas que, dado o seu contexto, dadas as suas palavras, elas podem dificultar a nossa compreensão. Então, o Evangelho vem nos ajudar a interpretar essas passagens que são, de novo, ensinamentos morais que foram extraídos do Evangelho, que, como já dito, são o que é mais importante para o nosso desenvolvimento, né? E, a partir desses estudos, e aí mereceria um outro estudo, essa parte específica, a gente vai entender uma série de contextos que nós podemos e precisamos fazer para que não gere essas interpretações equivocadas ou parciais daquilo que o Cristo quis deixar para a gente. Então, sendo fidedigno aí com o horário e agradecendo a oportunidade, eu falo sempre isso, mas é uma verdade, gente, é sempre uma oportunidade de aprendizado, né? A gente prepara algo para ser exposto em uma palestra, ou em um debate, ou em estudo, é sempre uma oportunidade muito grande de aprendizagem. Então, agradeço a oportunidade, agradeço a todos que tiveram a oportunidade também de acompanhar, e... o tempo acaba sendo curto, né? Mas, e desejoso aí que a gente tenha uma reflexão, que ela prossiga para além desse momento, né, que a gente possa continuar refletindo aí sobre essa questão e estarmos sempre atentos aí às introduções que trazem muita coisa interessante e que facilita o estudo da sequência da obra. Nossa, né? Gratidão, Deus abençoe, perfeito, isso termina para a gente com a prece, faça a prece junto, pode ser? Faça a prece. Ok.
Faça a peça junto, essa termina. Ah, eu mesmo farei? Ah, Senhor Deus. Senhor Deus de misericórdia, espiritualidade amiga, nós agradecemos por essa oportunidade, por estarmos aqui reunidos, aqui presencialmente na fraternidade, todos também que estão à distância, que possamos fazer desse momento um ponto de partida para continuarmos refletindo sobre todas essas informações e buscando a partir delas reforçar os nossos propósitos, da nossa evolução, do nosso desenvolvimento moral, com carinho, com dedicação, com perseverança, reconhecendo as nossas dificuldades, mas buscando, sobretudo, exercitar os dons que recebemos do Pai, para que assim consigamos superar as nossas dificuldades momentâneas e nos elevarmos, segundo o exemplo trazido por Deus, na pessoa de Cristo, aqui referenciada nos Evangelhos. Que estejamos hoje sempre conectados com a espiritualidade de luz e estejamos sempre abertos à reflexão, ao aprendizado e às instruções, para que assim consigamos ser mais fortes e mais perseverantes na nossa caminhada. Hoje, agora e sempre, que assim seja, graças a Deus.